Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai gravar mais vídeo. Eu não sei nem porque eu falo isso, sendo que todo mundo já sabe que é um vídeo. Mas hoje a gente vai fazer um desenho meu e dos meus amigos. Alguns amigos que eu tenho, não é de todos, por causa que nem posso fazer de todos. Ela vai descarregar e tá com a bateria viciada. Vocês estão vendo que ele tá 88%. Mas daqui a pouco ele já vai estar com outro número. Bem, gente, eu vou pegar primeiro esse daqui, ó. Gente, não liga que eu vou estar deitando a tela, por causa que meu celular tá com a tela quebrada embaixo, então não funciona embaixo, não. Uai, não tá funcionando. Uai? Oxi, peraí. Pronto, gente, consegui, peraí. Aqui, ó, gente, ó, já coloquei um negócio aqui. Putz, mano, eu nem sei o nome disso. Agora eu vou cuidar aqui no... Pronto, gente. Confia que eu não bacei, mano, eu ia falar. Bacei, gente. Passei. Confia que eu não passei a borracha aqui. Gente, confesso que é um desenho ruim. Mas eu vou tentar o meu melhor, né? Quer dizer, eu já tô tentando o meu melhor. Não vou tentar, não. Eu desenho bem ruim. Sinceramente, eu acho que todo desenho que eu faço é feio. Não sei nem porque eu tô fazendo esse vídeo. Ai, depois eu vejo esse negócio. Gente, tô desenhando a minha amiga. Não vou desenhar o Royce, que é o personagem dela. Não vou desenhar porque eu não sei desenhar ele. Mas eu vou deixar o sorriso dele, né? Tá, gente? Mano, eu falei na gente ou tá, gente? Agora eu fiquei em dúvida, meu Deus. Que desgraça é essa aqui, gente? Volta pro vídeo, pelo amor de Deus. Dia 7, eu tentando fazer o sorriso dele. Pra quem não sabe quem é, não sei explicar não, gente. Desculpa. Ai, gente, eu acho que ficou igual, né? Ainda que tá feio, não. Acho que... Não. Apaga essa desgraça. Tá grande demais. Grande demais, não. Vai. Não foi. Ah, consegui. Porque o Laércio correndo. Gente, não liga que tem gente conversando aqui no fundo. Não, pelo amor de Deus.
Nossa, mano, eu vou pagar isso, mano. Vou pagar aquilo, não dá não, mano. Não dá não. Paga tudo, paga tudo, paga tudo. Cadê? Tinha mais coisa aqui pra mim pagar. Aqui, ó. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, a câmera tá coisando. O negócio tá gravando? Tá. Mano, do nada eu comecei a pensar que eu tava falando sozinha. Mano, olha o zóio dessa coisa de quem quer matar você e toda a sua família. Não consegui fazer o zóio igual o Ruiz, não consegui. Mas, pelo menos, tá um pouquinho igual. Um pouquinho, vai. Esqueci de ver o detalhe aqui que eu ia fazer. Pessoal, não liga não que minha voz tá um pouquinho ruim. Mano, isso ficou horrível, mano. Tá muito ruim. Tá desenhando muito mal. Não sei isso aqui. Não sei nem por que eu tô fazendo esse vídeo. Vou fazer uma luzinha. Nariz é uma coisa que eu não faço de jeito nenhum nos meus desenhos. Pronto, gente. O pontinho aqui, ó. Simplesmente isso. Bora tentar consertar esse desenho fazendo outras pessoas, né? Eu acho que ficou muito feio aqui. Bora fazer o Sunny sendo engolido pra essas coisas. Mano, falei errado. Não sei nem se foi certo o nome dele. Não liga não, gente, que recentemente eu tô falando umas coisas erradas sem querer. Não sei porquê, mas vamos voltar pro vídeo. Bem, tem vezes que a capa do canal dele tá com a versão humana, né? Então bora fazer isso? Que é o máximo que eu sei fazer. Ai, gente, vocês têm cachorro? Aqui em casa, cachorro é assim, gente. Você come alguma coisa e aí, quando você vai olhar, ela vai estar ali esperando você dar um pedacinho pra ela. A cachorra da casa de vocês também é assim? Peraí, vou fazer o senso da mamãe. Mano, mentira que eu não sei fazer o senso. Vocês não têm orelha, velho. Eu falei que liga também. Fazer um chico aqui, gente. Pronto, agora é só apagar o resto. Aí ele vai ficar com essa cara de imundice. Não, gente. Melhor não. Vou só apagar e depois eu vou ver o que eu posso fazer. A gente decide fazer a versão humana dele mesmo. Nossa, mano, agora que eu percebi que eu desenho muito ruim. Gente, eu uso molde por causa... Molde, por causa que... eu tenho preguiça de fazer, gente. Ele foi, então ele vai chegar pra olhar. Ah, não, gente, peraí, vou apagar tudo. Pra saber, eu decidi fazer só as meninas aqui, gente. E aí eu vou fazer um vídeo fazendo os meninos. No meio do vídeo eu tive essa ideia, gente. No meio do vídeo. Confia. Tomar, pegar, não vai também não.
Gente, isso daqui ficou pior do que tudo, mas fazer o que, né? Vamos pro próximo, pelo amor de Deus, depois eu corrijo isso. Não, eu vou corrigir agora. É que eu sou perfeccionista. Ai, meu Deus, passei um negócio ali, imagina se tivesse lá. Mas era só que menino. Mano, alto, eu quis dizer isso daqui, tá, gente? Eu quis dizer isso daqui quando eu falei alto. Vou fazer olhos fechados por causa que eu prefiro assim. Mas lá pra cima nem vai dar pra fazer o cílios por causa do negócio aqui. Vontade pra mim, desvontade. E desvontade para isso. Peraí, gente. Voltei, gente. Meu Deus, como eu consigo viver em um ambiente assim que não fica quieto nem um segundo, uma badana. Mentira, gente, não. Eu esqueci de pôr o negócio aqui. Aqui está a Nina, gente, minha amiga, gente. Quando eu fui fazer o nariz, eu lembrei, gente. Só colocar um pontinho mesmo. Às vezes, por causa que nariz é uma coisa que eu não gosto de fazer em desenho, gente. Não sei nem porque que eu tô fazendo aqui. Daí que estraga a televisão. Aí a televisão sai do ar e não volta mais. Então, Gente, meu cabelo está horrível, gente, esse desenho. Mas então, pessoal, esse foi o vídeo eu vou ter que terminar o vídeo aqui, mas então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E se quiserem parte 2, comentam, tá, gente? Mas eu não acredito que alguém vai querer, por causa que isso daqui tá horrível. Eu desenho muito feio, não gosto do meu desenho, acho que tá muito feio daqui, gente. Né, mas... Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Então, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Uau, isso é muito legal. Tchau.